the time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stitch is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, light of pages to forget, I'm so bored to say. Nós já estamos aqui comprando nossas comprinhas. A gente vem no atacadão, as coisas bem mais baratas. A gente vamos comprando aqui as coisas. Já peguei arroz, feijão, macarrão e açúcar. Ele é bem grande esse atacadão, ó. Ele é bem grande, ó. Aí tem bastante opções e é mais em conta, né? All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stitch is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, light of pages to forget, I'm so bored to say. Sickness always fade and come back. I wonder how we could have met. Everyone is telling me it's late to complain, 'cause now the games are over, I must reckon with pain. Cages, light of cages to subside, it's all vain to say. The hardest words to understand. Que meninas fazendo nossas compras, o mercado tá bastante cheio, por isso que eu tô gravando assim todo doido. Meninas, eu já tenho panetone, e o preço, eu acho que tá um pouquinho barato. Mas também não é aquelas grandes coisas, mas eu acho que eu vou levar um. E olha a situação do Miguel dentro do carrinho. Deixa eu botar isso aqui embaixo, senão tu vai amassar. Meninas, eu vou mostrar o preço a vocês do cuscuz, que eu fiquei chocada com o preço do cuscuz. Semana, um dia dessa a gente veio aqui nesse mercado, eu comprei, dava R$5 o pacote de cuscuz. Oh, e é verdade, tá R$4,50, mas abaixou, que no dia que eu vim tava R$5. Vai levar de carro. A Miguel tá aqui, ó, dentro do carrinho. Esses carrinhos não tem aqueles carrinhos na frente, sabe? Aí Miguel resolveu subir aqui. Acho que sim. É, pega esse aí de flocão mesmo. Aí o mercado tá bastante cheio hoje, meninas. Hoje é domingo. Que isso, Miguel? Aí eu tô botando as coisas aqui tudo misturado, ó. Porque o Miguel tá aqui em cima. Aí comprei um shampoo também, ó. Eu gosto de comprar desse shampoo porque ele é R$12. Aí vem os dois, o shampoo e o condicionador. O extrato de tomate também, ó. Tá um pouco barato. R$1,29. Levando três. Então eu vou levar três. Bem pequenininho. Meninas, aqui a parte da bolacha é uma tristeza, porque a gente 5 anos morando aqui, a gente já comeu que enjoou todas essas bolachas, ó. Tudo ruim. Aí não tem nenhuma que preste. Só tem mais umas recheadas que os meninos gostam. Essas aqui também eu já enjoei, ó. Pedi um fígado, meninas, mas ela tá tão cheia que nós já levamos as mortandelas, ó. E o Miguel já começou a chorar aqui.
Trabalho para aquele lado agora pegar umas verduras. Meninas, nós já chegamos em casa. As coisas já estão tudo aqui, ó, a baguncinha. Eu agora vou organizar aqui tudo, aí vou mostrar um pouquinho a vocês. All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last H is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more. But still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured. E olha o que eu comprei, panetone. Comprei por R$7, eu acho. Já já um panetone desse tá R$15. Aqui em casa só quem gosta é eu, Arthur e o Maxwell, mas eu amo. Aí as coisas que eu comprei, ó, foi essas. Eu ainda esqueci algumas coisas. Ó, dois arroz, açúcar. Eu ainda esqueci algumas coisas. Porque Miguel, na correria, esse Miguel ficou... Ele começou a chorar lá, querendo uma polpa, pensando que era sorvete, sabe? Aí pronto, Miguel começa a chorar, a pessoa já esquece tudo. Eu esqueci também de levar uma listrazinha. Aí as comprinhas foi essas, ó. Ainda faltou comprar carne, porque as carnes lá, a fila do açougue tava cheia. Aí não deu pra gente esperar. Aí faltou comprar carne, faltou comprar algumas frutas, sabe? Mas isso a gente compra depois. Mas enfim, as compras foi essa, ó. A gente comprou no atacadão. O atacadão aqui, quando a gente tá olhando os preços, a pessoa pensa que é bem caro, sabe? Mas na hora de pagar, a gente sente a diferença, porque vale muito a pena comprar no atacadão. Isso é creme de leite, Miguel. Aí comprei também os produtinhos de limpeza, ó. Aí eu trouxe essa bolacha, meninas, ó, pra ver se é boa ela. Aqui... Aí de bolachas que a gente compra, meninas, é só essa, porque como eu tinha falado a vocês, já faz 5 anos que a gente tá aqui e a gente ainda não achou nenhuma bolacha boa. A gente já enjoou, já comeu praticamente de todas as bolachas, aí enjoou tudo, aí comprei só essa, comprei só essas 4 e essa aqui de bolacha. Aí comprei esse creme também, eu gosto de comprar dele porque ele é 2, né, ele... Sempre onde que eu compro, onde sempre é... Ou 15 ou 12. Esse aqui foi 12. Aí eu gosto que vem os dois, né? O shampoo e o condicionador. Aí no atacadão é bom também por uma parte, porque a gente comprar algumas unidades a mais, elas saem mais em conta, né? Esse aqui eu acho que tava de R$2,50. Aí pegando 6, ele saía por R$2,30. É um centavo, mas é um centavo que faz a diferença, né? Extrato de tomate também, meninas, ó, tava por, eu acho que era 2 e pouco, aí comprando 3, aí saía alguns centavinhos mais barato. E o cuscuz também, ó, aí o cuscuz, o extrato de tomate e o macarrão, aí a gente trouxe mais. O feijão também, ó, eu trouxe desse, porque eu já tô bem enjoada do feijão preto, sabe? Aí já tô bem enjoada, aí comprei esse. Comprei 3 desse. Esse café também, ó, eu comprei do 3 Corações. Também já tô um pouquinho enjoada desse café, mas eu tô com medo de trazer dos outros e eu perder o dinheiro e não gostar. Aí eu acabei trazendo esse mesmo. Foi R$18, é um absurdo, né, o café? R$18. As bolachas recheadas também, mas é pra isso. Olha o que é que o Miguel já tá fazendo. Né, Miguel? Caixa de chocolate, né, meninas? Porque é de lei. Sempre quando a gente vai no mercado tem que comprar chocolate. Comeu, que só duas. E a Arthur quer comer toda de uma vez, né? Não, a já comeu. Toma. E desse aqui, meninas, ó, o diamante negro. Que ele é mais amargo. Os produtinhos de limpeza também foi só esses, meninas, ó. É, eu tava procurando algum pra limpar o fogão, mas não achei nenhum bonzinho, aí comprei esse, ó. Mas esse é de limpar fogão, pia.
Aí comprei o detergente desse aqui, que eu sempre gosto desse, né? Que não fica aquele cheiro. Eu tô usando um verde aqui, o cheiro é insuportável. Comprei esse amaciante. Mas enfim, agora eu vou organizar nessa baguncinha. Que eu vou fazer um pãozinho também pra gente comer. Olha a hora que já é. 12 e pouco. Meninas, todas essas coisas, ó, deu R$ 300. Aí eu voltei pra comprar pão e pra comprar mais algumas bolachas. Aí deu, ó, 58. Aí ao todo foi 358, ó. Mas foi bastante coisa, né? Ó. Short for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget. I'm so bored to say. Negocinho aqui, eu sempre gostava de comprar daquele rosa, sabe? O rosa. Desse aqui é a primeira vez que eu compro. Mas ele é bem bonzinho, ó. As bancadas cheias ficou, ó. Cheia ficou bem limpinha, brilhando. Aí quando eu tiver com mais um pouquinho de coragem, eu dou mais uma limpadinha, sabe? Por dentro. Mas por fora ficou bem limpinha. Meninas, aí eu tô fazendo aqui, ó, rapidinho um molhozinho pra comer com pão e refri. Eu tô com preguiça de fazer almoço. Aí isso aqui, ó, é creme de leite e extrato de tomate. Sabe, aqui em casa não faz mal não comprar muita verdura, porque ninguém gosta. Quando eu faço comida aqui com verdura, eles fazem o maior briga e saem catando as coisas. As verduras. Aí eu esqueci só de comprar também um milhozinho pra botar aqui. Mas nem milho eles gostam. E acabei de tomar um banho, meninas. Cansei, viu? E eu tô um pouquinho gripada, como eu tinha falado a vocês no outro vídeo. Mas tô um pouquinho com a garganta ruim. Aí também tô com dor de dente, sabe? Quando eu tava lá na outra cidade, que a gente passou 5 anos morando nessa cidade, sabe? Que era em Sarandi. Aí logo quando a gente chegou lá, antes de eu engravidar do Miguel, eu comecei a fazer tratamento.
Sabe, aí eu passei uns 2 anos fazendo tratamento bonitinho. Aí, né, eu inventei de engravidar do Miguel. Aí não deu, né, pra mim continuar por causa das anestesias. Aí eu passei uns 2 anos mais ou menos sem ir. Aí, meninas, eu passei 2 anos indo, né, bonitinho. Aí eu engravidei de Miguel. Não deu pra mim mais muita coisa, devido a muita coisa, né? A muita correria, essas coisas que vocês entendem. Só mãe de 3 sabe, né? A correria que é a nossa vida. Aí, eu não fui mais. Aí, Miguel agora já fez 3 anos que eu não fui mais, nunca mais. Eu fui pro dentista. Aí, eu não tinha terminado o tratamento. Aí, eu ainda tenho alguns dentes pra arrancar. Uns 2, mais ou menos. E tenho 2 pra abturar também. Aí, meninas, Miguel já tem 3 anos. Aí, eu agora comecei a sentir dor de dente. Aí, eu vou ter que retomar, né, meu tratamento pra poder terminar de ajeitar esses dentes. Porque eu não tô aguentando. Já faz 1 semana que eu tô com dor de dente, sabe? Só quem tem, ou teve, ou tá tendo, que entenda a dor miserável que é dor de dente, né? Aí, eu já fui lá, organizei, conversei bem direitinho lá. Aí eu agora vou ficar indo pro dentista. Vai ser mais correria a minha vida, né? Mas é uma coisa que não tem como a gente evitar, né? Dor de dente é uma coisa que insuportável, que não tem como a gente aguentar. Aí, enfim, eu vou começar meu novo tratamento caríssimo. Vocês sabem que essas coisas é cara, né? E aqui não tem nada pelo... Não tem dentista, essas coisas pelo SUS. Aí é tudo que a gente tem que pagar e é muito caro. Mas enfim, né? Ninguém pode evitar essa coisa que acontece. Então agora eu vou enxugar Miguel. Né, Miguel? Nós acabamos de comer o pão com salsicha e refri. E agora vamos comer o quê? Panetone. Que é panetone? Pera, Gael, deixa eu tirar, Gael, já tá craiando. Agora meu panetone. Esse aqui é de... Diz que tem umas gotas de chocolate, mas ninguém vê essas gotas. Ó, as gotas invisível. Mas é tão bom, né? É, já tem um gostinho de Natal. Panetone só tem... cheiro, gosto do Natal. Sempre quando tá perto de chegar o Natal, eu já vou comprando. Aí a gente passa uns 3 meses só comendo panetone, quase toda semana. Eu amo, eu e o Arthur. Aí terminei de comer aqui agora, meninas. Acabou com toda suja. Aí agora eu vou deitar, porque eu cansei. Vou tomar um remédio também pra aliviar, né? Um pouquinho esse dente que tá me incomodando muito. E enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu acho esse tipo de vídeo de comprinha, sabe? Um pouquinho besta. Assim, a gente fica mostrando essas coisas. Eu não sei se vocês gostam de acompanhar. Deixem aqui nos comentários se vocês gostam de acompanhar esse tipo de vídeo. E é isso. Não esquece de curtir e comentar. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.